Como derrotar o Garra? Salve, camaradas, tudo bem? Eu sou a Garbi, estamos aqui novamente na nossa série de jogo State of Decay 2, Juggernaut Edition, na Zona Letal e na atualização 30. Bom, não apareceu nenhuma missão, mas a gente tem um monte de núcleo aí pra destruir, né? Então, se eu chegar aqui nessa região de baixo aqui, ó. Nossa, aqui tá feia a situação. Ó, já vou destruir esse aqui então, já. Vamos destruir esse aqui. E aí a gente vai descendo aqui daqui a pouco aos poucos pra limpando esse território. Bom, pra destruir núcleo, pessoal, eu recomendo aí que usem alguém com arma pesada, porque é mais rápido destruir núcleo com arma pesada. Então, por isso que eu adoro arma pesada, pessoal. Arma pesada, pra mim, é questão de sobrevivência. E o que mais que eu posso usar aqui, de diferente? Bomba de cana é só se aparecer colossal, né? Ah, eu acho que dá pra destruir com isso aqui mesmo, ó. Três molotovs, analgésico, energético, cura da peste. Só trocar essa faquinha, que eu não gosto dessa faquinha. Pode ser essa estileto. Aqui, ó. É com estileto. Munição. 31 só. Não, munição tem que ter um pouco mais, porque a zona letal tá bem letal mesmo. Apoio aqui de atirador. Deixa pronto. E simbora. Vamos lá. Vamos lá. Tem muito núcleo aí pra destruir. Eu vou levar aqui o meu Vichita, meu Miragra, né? Vou até consertar, que ele tá bem machucado já, bem danificado. E provavelmente, ó, ali tem um selvagem, ó. Viu o zumbi caindo? Se o zumbi caiu, é porque o selvagem deu uma rasteira nele. Se bem que tem uma muretinha ali. Ó, o inchado ali. Outra coisa, essa zumbizada aqui em torno da base, pessoal, não precisa ficar destruindo ela não, tá? Deixa que ela não incomoda a gente não. E se elas forem pra cima da base, a base consegue se defender. Gritador aqui no meio do caminho. Bom, ainda bem que era gritador, pior se fosse inchado, né? Pô, transmissão misteriosa, pessoal. Transmissão misteriosa costuma vir em coisa boa, hein? É bem, onde é que tá a transmissão misteriosa? Tá pra lá. Normalmente tem coisa boa. Tanto transmissão misteriosa, estranho misterioso. Colocou a palavra misteriosa no na missão. Raciocina que tem coisa boa. Claro, se vocês fizerem a missão, né? Se a missão falhar, nem sempre vai conseguir o item bom que a missão oferece. É naquela fazenda ali, naquele celeiro, né? I'm right here. I'm back on my... You've been well? Veja o que Ina precisa. Ah, é aquela missão da Garra Vermelha, pessoal. Nossa, essa missão aqui é muito boa, porque você consegue os itens lá da Garra Vermelha quando ela morre. Só que você tem que ter alguém com disparo, porque com disparo e ponto 50. Aí a missão rapidinho ela... Nossa, é do lado aqui do meu posto. Aí a missão rapidinho ela acaba.
fazer o seguinte, pessoal. Essa missão eu não vou conseguir fazer com essa personagem que eu tô, não. Hey, neighbors. We could use some extra hands. Eu realmente não vou conseguir fazer com essa personagem, não, tá? Então a gente tem que saber a hora que a gente pode usar o personagem, que a gente pode fazer a missão. Se eu tivesse um posto avançado aqui perto... Bom, pessoal, vamos destruir núcleo, que era o que eu queria fazer. E aí depois eu penso em fazer essa missão aí da Garra Vermelha ou não. Provavelmente eu vou fazer, tá, pessoal? Mas não com essa personagem. Eu tenho que ter uma personagem melhor, com disparo. E o ideal seria que tivesse uma .50 também. Porque a gente não pode, nessa missão, acertar o pessoal do enclave. Ó, três inchados aqui, ó. Então, uma solução seria chegar soltando bomba lá na região da Garra Vermelha. Mas é que nem eu falei pra vocês, a gente não pode acertar o pessoal do enclave. Se a gente não pode acertar o pessoal do enclave, então não podemos ficar soltando bomba. Nossa, minha garota. Já usei aqui a energética, né? Bebida energética. Usei os obstáculos aqui também, ó. Que a zumbizada tá insana aqui em cima de mim. Rodei a pá também, ó. Só tem que ficar atento com o inchado que estava vindo pra cima de mim. Ali, ó. Aquele carinha ali, ó. Era ele que eu tinha que ficar atento. Sorte que ele não me acertou. Ó, usando bastante obstáculo aqui, ó. Pra acabar com a zumbizada. Bom, o zumbizada acabou. Bora bater no núcleo. Ela tem potência, ó. Ela consegue dar o ataque carregado, ó. Isso é muito bom. Esse ataque carregado. Nossa, parecendo selvagem. E sem querer usei o franco-atirador, pessoal. O que eu queria, na verdade, era usar a bebida energética pra isso, ó. Pra ter energia para finalizar o selvagem com potência. Outro selvagem. Vamos lá, tomara que o atirador acerte ele. Aí, acertou. Era o que eu queria. Vou continuar batendo nessa coisa aqui. Vai, deve aparecer mais um selvagem. Então cuidado. Ó, aqui é um local também que você pode atirar no núcleo, tá? Se vocês tiverem munição sobrando. Como eu não tenho munição sobrando, eu não vou atirar no núcleo. Já apareceu um colossal também, pra minha infelicidade. Bom, núcleo destruído, pessoal. Deixa eu acabar com essa horda aqui. Por que eu falei pra minha infelicidade? Porque eu tô sem o apoio de franco-atirador. O franco-atirador já foi embora já. E sem franco-atirador, sem .50 e sem bomba de cano, é muito difícil enfrentar Colossal.
sem energia já. Bom, deixa eu ver os itens do núcleo aqui. Normalmente eu já pego a arma de cara, assim. E as outras coisas posso deixar pra depois. Aqui, ó, o gritador aqui. Nossa. Aqui é o gritador, ó. Ó, o colossal tá ali, tá? Então, já que ele tá distraído, eu posso pegar o carro e me mandar. Porque ele não vai vir atrás de mim aqui agora. E se manda mesmo, pessoal. Se manda porque a chapa tá quente aqui. Ó, outro inchado ali, querendo me derrubar. Mais outro inchado. É o jogo aí, colocando um monte de inchado aqui no... no caminho pra tentar me derrubar. Ver se eu consigo fazer a missão lá do carro vermelha. Eu acho que eu não vou conseguir não, tá? Porque eu tô sem disparo. Ó, mas eu posso pegar essa clínica aqui. Se bem que tem um colossal ali perto. Não sei se vale a pena pegar. Tem um enclave aqui também perto. Que... eita caramba. Essa cerca a gente não consegue destruir não. Só bati num carrinho de cortar grama. É isso aí, deixa eu ver o que que eu... olha só, outro inchado, viu? O jogo, como é que é? Ó, tá ali, ó, garra vermelha é sempre o de preto, tá? É sempre o de preto, garra vermelha. Então vai ser difícil acertar ele, tá, pessoal? Vai ser muito difícil. Atropelei de novo. A gente não pode acertar os outros, tá? É só o garra vermelha aqui que a gente tem que acertar. Os outros a gente não pode. Seria se tivesse um colossal aqui. Se bem que o colossal ele ia derrubar os outros personagens também. Olha só, o zoom dele não vai pra cima do enclave. Ele só vai pra cima do carro. Impressionante isso. E esses tiros que eles dão danificam meu carro, tá, pessoal? Bora, garra vermelha. Morre aí, cara. Tá difícil dele morrer. E tá aí, ó. Acabamos com garra vermelha. Foi até fácil a missão com o carro. Agora a gente tem que voltar pro outro enclave lá. Por que que eu desci do carro? Pra pegar os itens aqui do Garra Vermelha, tá? Nossa, nunca foi tão fácil fazer essa missão, pessoal. Eu nunca tinha pensado nisso. De pegar o carro e ficar atropelando ele. Foi muito fácil. Eu normalmente eu pego uma .50. Aí de longe eu atiro na cabeça dele e já... já acaba a missão. Mas dessa vez... eu resolvi tentar fazer de outra forma e deu certo. Aqui é com dois mamba. Ah, não preciso nem colocar no porta-mala. Tem o posto avançado aqui do lado, ó. Mas foi extremamente fácil acabar com ele. Por essa eu não esperava.
Vou até mudar aqui a... a arma. Agora, para acabar a transmissão misteriosa, a gente tem que ir lá falar com o Enclave. Esse Enclave, pessoal, ele vai se tornar amigável, tá? Então é uma boa a gente fazer essa missão. Porque a gente, além da gente ganhar um Enclave amigável, ainda ganha a influência da missão. Não sei se é 100 ou 200 aí de influência que ganha. E ainda pega os itens do Garra Vermelha ainda. Que era aquela espada Mambo. Aquela outra arma lá de fogo, que também é boa. Essa região tá perigosa, pessoal. Cheio de inchado aqui. Até já chegamos. Chegamos junto com o pessoal do Enclave. Tá, a gente ganha essa flecha aqui também, tá? Essa besta. E tá aí, o Enclave ficou amigável. Deixa eu ver o que eles têm pra... Aqui, ó, material, munição. Eles só não têm influência pra comprar. Mas tudo bem. Vou pegar aqui o material que... material é sempre bom, pessoal, pra melhorar a base. Bom, essa missão daqui é complicada, pessoal. Dá um... ah, não, gerador portátil. Não sei se eu tenho gerador portátil. Mas vou fazer o seguinte, pessoal. Vou trocar de personagem. Esse aqui já... tá um pouco contaminado já. Apesar de ser um personagem aí que eu gosto de jogar. Por causa da potência. Mas a gente dá oportunidade para outros personagens também evoluírem. Não ficar só nesse aqui. Tem que abastecer o carro também. É, aquela horda ela começou a vir atrás de mim. E desistiu. Então deixa... aproveitar que ela desistiu, deixa ela lá. O franco-atirador já está disponível de novo. Vou trocar de personagem com ela com a mochila nas costas mesmo, tá? Porque... senão vou ficar sem espaço aqui na mala. E outra coisa, ela tem potência. A Christie, se ela tem potência, já vou colocar o uniforme preto nela também. Aqui, ó. Pra mim, o uniforme preto significa que o personagem tem potência. E aí fica mais fácil de escolher o personagem na hora de selecionar aqui. E vamos lá, vamos escolher o Chan agora para fazer essa missão do gerador. Essa arma que o Chantar Scorpion, tem munição pra ela? Tem bastante. Então é essa arma mesmo que eu vou. Molotov, tô com pouco Molotov. Então vamos lá produzir Molotov. Cadê a oficina? Ó, eu preciso de peça, pessoal. Não tem problema não, peça não falta. Ó. A quantidade de arma que a gente coleta ao longo do jogo aí, ó. Aí é só reciclar. E... é só reciclar que a gente ganha peça aí pra fazer as coisas. Pronto, agora sim. Agora tem Molotov. Nunca saiam sem Molotov, tá, pessoal? É importantíssimo isso. Molotov salva muito.
Ó, essa arma aqui, ó, do Homem das Cavernas, eu mostrei para vocês aí quando eu peguei. Eu realmente, teve alguém que deixou nos comentários perguntando como é que faz para pegar essa arma. Agora eu não lembro, pessoal, se eu peguei em caixa rara ou se eu peguei em loot de núcleo ou se eu peguei naquele local lá que tem o carro dos caças-fantasmas. Que eu acabei esquecendo de mostrar para vocês esse easter egg. Que tem um local que tem armadilha. É bem interessante até. Foi uma missão que a gente fez do. Acho que foi até a missão do Chaves. Pra conseguir o Garra Vermelha. Tô achando estranho que eu só tô com três postos avançados. Eu tenho que pegar logo aquela antena para ter mais posto avançado. Se eu tirar o próximo Plague Heart, isso deve clear up. 600 metros, não tá tão longe assim. Tem um núcleo aqui perto. Bom, estamos chegando. Essa área tá com muita infestação. Não só muita infestação, como núcleo pestilento também. Eu tenho que fazer uma limpa aqui nessa região. Que o jogo ele fica mais difícil quando nessas áreas vermelhas assim. Porque a quantidade de zumbi é maior nas áreas vermelhas. Bom, concordei em procurar o gerador. Agora, eu não sei se o jogo ele ajuda a gente mostrando no mapa onde tem um gerador desse. Mas eu tenho que ajudar esse enclave, tá, pessoal? Porque esses membros aqui dos enclaves estão bem fracos já, bem fragilizados. Bom, vamos lá, obtém o gerador. Ó, ele não mostra pra gente onde tem. A gente teria que procurar o gerador. Nessa casinha aqui, talvez. É ruim ter que procurar. Não, na casa não. Tem que ser tipo garagem. Ó, casa não. Tem que ser garagem, pessoal. Aqui, ó. Essa garagem aqui talvez tenha gerador. Obtenha o gerador portátil para o enclave. O jogo ele poderia mostrar, né? Onde os possíveis locais. Tem missão que ele mostra. Onde pode ter. Nossa, vou. Tô destruindo meu carro aqui. Nesse portal, talvez? Não. Bom, vamos na garagem lá primeiro, que eu falei. Ali deve ter. Torcer pra ter logo. Fazer logo essa missão. Seems clear for now. But with a plague heart around, that won't last. Nessa caixa. Não, galão de gasolina. Aqui vai ter galão também de gasolina. Peças. E material. Infelizmente não teve o que eu queria. Café não vai ter. Armazém. No armazém eu não sei se tem ou não. Assim fica muito difícil, pessoal. Nossa, tem duas missões, uma do lado da outra aqui, e três núcleos. É muito arriscado ir pra cá e ativar a missão, porque o personagem pode morrer. Tá muito contaminado aqui o mapa.
Na minha base eu não sei se tem... Não sei se tem... Esse gerador portátil não. A situação tá feia pra mim. Nossa, o carro já vai pegar fogo. E esse item, pessoal, não é um item muito assim... Olha ali naquela casinha, talvez. Não é um item assim muito raro de se achar. Às vezes a gente até acha rápido. Sempre é bom fechar a porta, tá? Bom, aqui não vai ter. Provavelmente não. Peças. Aqui também provavelmente não. Galão de combustível. Mais peças. No posto? Não, posto não vai ter não. Bom, vamos lá naquele núcleo que eu marquei. Talvez naquele... Naquela loja lá do núcleo, talvez tenha. Ou no armazém do lado da loja. Ou no comerciante. Comerciante ambulante. Ah, não, esse aqui é de remédio. Comerciante de remédio não vai ter, não. Pessoal, me deram uma outra dica desse núcleo aqui. Eu não sei se vai dar certo, tá? Vamos tentar. Nossa, perdi a porta. Ó, a dica que me deram é de fechar a entrada aqui, ó. Aí fechando a entrada, o zumbi não passa, não pula. Deixa eu matar primeiro o selvagem. Aí depois eu tento. Pronto, já foi selvagem. Ah, eu vou limpar aqui o carro pra depois atacar o... Depois atacar o núcleo. Bom, aí é o seguinte, não só fechar a porta aqui, vamos dar uma resinha assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo pular aqui. Consigo. Vamos ver se o zumbi vai pular. Ó, aparentemente ele não pula. E aqui eu não sei se ele vai entrar. Bom, vamos lá. Vamos ver se vai dar certo essa dica. Ó, tô batendo. Até agora o zumbi não entrou. Ó, tô de olho lá, pra ver se ele vai entrar ou não. Ó, já apareceu um selvagem. E o selvagem também não entrou. Até agora. Então realmente eu acho que a dica dá certo sim. Porque ele não tá entrando pela janela. E aqui a porta tá bloqueada, ó. Ele também não tá vindo pra porta. Então deu certo, pessoal. Então tá aí, ó. Mais uma dica aprovada. Agradecer aí quem deixou nos comentários essa dica. É claro que tá aglomerando um monte de zumbi ali. Mas o mais importante é que eles não estão entrando na loja, tá? Isso dá pra fazer em todas as lojas que possuem essa entrada aqui e essa janela. E a janela que tem que ser bloqueada é essa daqui da esquerda, tá? Não essa da direita, não. Então, vamos finalizar
finalizar logo o núcleo. Tá aí, ó. Núcleo finalizado. Zumbizada não entrou. Eu vou aproveitar e pegar esse aqui como posto avançado. Só que eu vou ter que tirar um de comida meu, hein. De comida não é legal não, tirar. Bom, qual de comida que eu tiro? Vou tirar esse aqui, o 3. O 3 eu não vou usar não. E aí, pessoal, deixa aí nos comentários se vocês conheciam essa dica aqui do carro na frente do posto. Do posto não, na frente aí do núcleo. Porque eu mesmo não conhecia não. Aprendi agora com vocês aí. Agora vou fazer a limpa aqui no núcleo também. Vai que tem um gerador. Nossa, é muito difícil achar, pessoal, um gerador assim, sem ter local marcado no mapa. A impressão minha é aparecer um colossal. Outra coisa, eu acho que se eu abrir a porta aqui, o carro vai sair do local, tá? Então cuidado quando abrirem o carro. Quando abrirem a porta, né? Será que eu consigo sair por aqui? Bom, atirar no selvagem eu sei que eu consigo daqui. O mais importante é derrubar o selvagem. Pronto, selvagem derrubado. Derrubou o selvagem, pessoal. Aí agora a gente tem que lidar com a horda lá. Acho que eu vou até correr para aquele container ali. Ele tá com o molotov na horda. Ou entro aqui, fecho a porta e tá com o molotov. Tô com dois molotovs. Ah, entendi. Por isso que ele não consegue pular. É meio bugado isso aqui, ó. Vamos lá, fecha a porta. Não, cara, fecha a porta. Isso. Aí aqui a gente joga o molotov. Que a zumbizada tá ali. Tá ótimo. A zumbizada toda já... praticamente já foi, ó. Conseguimos nos safar aqui, ó. De salvar, né? Com certa tranquilidade, viu? Aqui já pode até tirar o carro da porta. Não deve aparecer mais hordas aqui. Só tem que consertar o carro. Consertar e abastecer, provavelmente. Não, só consertar por enquanto. Já vou trocar de personagem e aí eu deixo esse aqui com essa mochila nas costas, que aí eu já ganho espaço no carro ali, ó. Então vamos lá trocar aí pra Mimi. E colocar o restante aí pra se recuperar, porque eu tô esquecendo. Tô esquecendo de colocar o pessoal pra se recuperar. Vamos lá, molotov, analgésico, estimulante, né? E a cura da peste. Vamos procurar agora o... deixa eu ver o carro.
bastante mochila até. Devo dar uma procurada aqui rapidinho pra ver se acho... I can't wait to see what's in here. O gerador, né? That's what I call loot. Prensa de munição pesada. Olha que beleza, pessoal. Já posso produzir munição .50 agora, hein? Pena que eu não tenho .50. A arma. Se eu tivesse arma .50... I was hoping for something else. No one here but us, I guess. Seria uma boa. Guess I just rang the dinner bell. Material. Aqui talvez seja material também, tá? Combustível, ó. Combustível é bom. Ó, essa missão é interessante também, que a gente tem que destruir o núcleo para eles. Deixa eu, já que eu peguei um posto avançado aqui, deixa eu só ver se eu tenho o gerador. Eu tô preocupado com essa missão do gerador. Outro selvagem? Aqui, pessoal, eu tenho gerador. E eu procurando gerador. Sendo que eu tinha um gerador. É só lá entregar pra eles. Eu não precisava estar me preocupando assim. Ainda bem que eu tenho gerador. Talvez seja por isso que o jogo não mostrou pra mim um local pra achar o gerador. Porque como eu já tenho, né? Se eu tirar o próximo play card, isso pode clear up. E eu dando mole aqui procurando gerador. Nossa. Grande horda. Grande horda, pessoal. Eu falo isso sempre aí nos meus vídeos. São essas hordas que tem colossal, gritador, inchado, selvagem e normalmente uma quantidade boa ali de pestilentos. Isso aí é o que eu chamo de grande horda. Bom, vamos entregar logo o gerador para eles. Tá aí, ó. Sem de influência. É. Eu tenho que sair daqui antes que esse enclave morra. Tentar ajudar eles também, porque eu não quero que eles morram. Ela tá com três personagens e eles já estão bem debilitados. Vou pegar esse molotov deles aqui. E vamos lá pra base guardar esse material todo que eu tô carregando aí. Daqui as configurações também, tá, pessoal? Aqui. Se bem que já tá abaixo já. Mesmo estando baixo, eu tô achando o jogo escuro. E pessoal, não é o meu monitor não, tá? O monitor aqui, ele costuma ter cores bacanas aí. É, realmente o jogo aí depois da atualização 29, ele ficou muito escuro aí com essa questão de sombra. Saí da hora errada. Pronto. Resolvido. Eu prefiro deixar isso aqui como posto de comida do que deixar aquele lá como um posto inútil, que não fornece nada pra gente. Então, ó, tá aqui, ó. Peguei esse posto aqui que pelo menos é de comida. Oh, yeah. But if you ask me, a little more effort here could really pay off.
Então, todo posto que tem aquela bandeirinha, ele só fornece segurança, tá? Então, não é algo útil. Sempre procurem capturar posto de comida, de remédio, de combustível, do que você estiver precisando na base. E dar upgrade também nos postos que estão localizados em pontos estratégicos do mapa. Por exemplo, aquele meu posto de comida lá perto da cidade. Aquele lá eu nunca vou desativar ele, porque ele está localizado no local em que vai me ajudar muito aí durante as missões. Não é esse que eu peguei agora, tá? Esse que eu peguei agora é provisório. É só pra não ficar perdendo comida. Não perdendo tanta comida. Porque perder, a gente vai perder. Aí, ó, guardei todo o material. Combustível. Deixa eu ver se dá pra fazer upgrade de alguma coisa aqui. Pessoal, não dá pra fazer upgrade de nada. Então material pra mim tá sobrando. Já que tá sobrando, eu posso dar upgrade nesse meu posto aqui que eu falei pra vocês aqui, ó. Esse aqui não. É esse aqui, ó. Esse posto aqui merece, ó. Ele tá nível 1. Então... eu preciso de 2.000 de influência, então não vale a pena, não. Eu vou pegar o material de volta pra não ficar desperdiçando. Aqui ó, peguei de volta, porque não desperdiça material. Vou guardar aqui nessa van. Ó, já tinha até um negócio de material e eu não sabia. Ou não lembrava. Deixa eu ver se ainda tô desperdiçando material. Não tô desperdiçando material, ó. Menos 4 por dia, tô com 34 ainda de recurso, então não desperdiça. Aí aqui, ó, cadê aquela personagem que a gente tava jogando lá? Acho que era a Christie. Ó, ela tá com um saco de munição nas costas. Então eu posso guardar a munição lá. E tinha mais um, acho que era o... não sei se era o E... aqui é o Ash. O Ash tá com comida nas costas. Então vamos lá guardar a comida. O Ard, eu não sei se tinha alguma coisa... não, o Ard não tem nada. O Shan talvez tenha. Aqui ó, o Shan tá com... munição também. Só que se eu colocar munição... deixa eu ver... a minha capacidade de munição é... 85. Ih, posso guardar tranquilo. Munição tá sobrando. Aqui. É a Mimeira que eu tava jogando agora. Então ela não tem nada não. Bom pessoal, é isso aí, né? Então fizemos aí várias missões hoje, 2 núcleos. Detonamos hoje. Hoje foi uma gameplay bem ativa. Fizemos aí bastante missão e deu tudo certo. E vamos lá, se vocês gostaram aí do vídeo de hoje, não se esqueça aí de deixar o seu like, de compartilhar com os amigos e de se inscrever no nosso canal. Um forte abraço a todos e fui!